Amizade não tem preço, mas tem valores. Amizade é um laço bonito que não prende nem aperta, mas embeleza a alma da gente. Não tem preço, mas tem valores, tem afetos, tem respeito, tem confiança, tem lealdade, tem companhia, tem sorriso, tem abraços, tem presença, tem coração. Amizade não é comprada, é conquistada, é construída, é reconhecida e, acima de tudo isso, é abençoada por Deus. Feliz é aquele que tem